Fala, Jota, 74 horas, bom dia. Manhã do dia 23 de dezembro, véspera de Natal, porque 24 já é praticamente Natal, né? As pessoas se confraternizando, outras preparando suas confraternizações, enfim, várias ações, mas todas voltadas para a festa, voltadas para a paz, voltadas para a tranquilidade. E é isso que nós desejamos, precisamos e merecemos. Mas, ontem, no KG2, segundo informação do nosso amigo, subtenente R. Alves, um dos operacionais aí do 3º BPM, aconteceu um crime, uma vítima de disparo de arma de fogo. A vítima foi identificada como Leandro dos Reis Muniz, né? E o suspeito de ter praticado o disparo, conhecido apenas como Miltinho. O Leandro reside na localidade de Três, o Miltinho reside lá mesmo no Cajueiro. O projétil, a bala atingiu a região da boca, mas o Leandro não corre risco de morte, pelo menos é a informação que a gente tem, certo? O subtenente R. Alves disse também que foi essa a única ocorrência registrada durante o seu plantão. Né, quando ele chegou no local, segundo ele me falou, vítima e acusado já não estavam mais, né, tinha sido levado para o hospital e é claro que o suspeito já tinha se evadido, ele ia esperar para quê, né? Então aguardar aí se a vítima ou alguém vai fazer o boletim de ocorrência na central de flagrantes. Então foi essa a única ocorrência registrada e a gente encerra por aqui. Hoje seremos breve para que você possa curtir nosso vídeo, compartilhar, clicar no sininho, que a palavra que a gente botar um vídeo novo, você ser avisado no YouTube, né? Porque isso é muito importante para o nosso trabalho, tá bom, pessoal? Se inscreve, compartilha, curte, que é para que o nosso trabalho possa, em 2020, ficar melhor do que ele já está, né? Durante esse período de 2019. Que nosso trabalho, nós precisamos melhorar, mas precisamos de vocês, tá bom? Encerro por aqui, que Deus abençoe essa segunda-feira que está só começando a semana. Muita saúde, paz e prosperidade para todos vocês. Portal JC, 24 horas com vocês.